Tem muito potencial. É, esse tangero é feito do pai do Valerinho, é o melhor do Brasil, é novo. Ele fez um grande desconto, nossa. Porque ele falou que você tinha muito potencial. Okay? Então agora você tem o melhor pandeiro de todo mundo. Outro presente! Pra quem será? Esse é pra mim, hein? Esse é pra você também. Você vai no carro. Pode destruir. Destruir. Essa logação o quê? Ah, esse também tinha bom desconto. Muito bom desconto. Porque eles conhecem você também. É, mais conhecido que nota de dois. Pegar aqui. Isso mesmo. Precisa de uma faca? Será, hein? Eu tenho. O que será? Tá. É um clarinete. Não, é violino. Ah, que bom, hein? Agora você não tem que tocar esse plástico aqui. É muito bom. Ó, tem uns 12 pessoas que pagou para esse. Do mundo inteiro, Inglaterra, Estados Unidos, Austrália. Clarinete internacional. Não. É, clarinete internacional. Toca, pelo amor de Deus, tô mais ansioso. Ele vem afinado. André Matos falou, Hugo. Todo mundo falou que é bem afinado. É bem bonito. Tem que cuidar. Thank you.
Música.